frases de vários poetas. Black. Você é uma miscelânea, viu? De frases uma dita por outra. É um projeto tributo aos mestres. E para ajudar nessa caminhada, a gente tem a produção, né, rapaz? O Ailton, o Nuno, o Medeiros, estão todos aí. Mas enquanto eles se preparam por aí, vamos aqui enrolando vocês. Pedro Bandeira, narrador de São José de Miranha, sertão da Paraíba, radicado em Juazeiro. Escreveu uma toada de gado, que aliás, a primeira, né? É que a primeira foi a canção da Carmelita de João Alexandre Sobrinho, né? E depois foi escrever o Corrido de Mourão. Alugado, cantoria e vaguejada. Pra mim o maior cinema é quando eu vou chegando. Hoje que desejo a pista e ouço o gado berrando. Os vagueiros numerados, a bifurca bradando. De toda parte chegando, rural, jipe e caminhão. Muitas moças namorando, gado na exposição. Vaqueiro saltando apoio de doer no coração. Aqui acolá se ouve o apoio de um vaqueiro dizendo: o meu cavalo é gordo, forte e ligeiro. Porque nem garrote magro que não deixa um osso inteiro. Eu sou maneiro na pista, sou ligeiro no carrasco. Quem tiver boi mandingueiro, solte que eu desenrasco. Dou-lhe queda que ele conta nas estrelas com o casco. Quando diz o meu cavalo é gordo, forte, é zelado. Com feijão, milho e ovos e todo dia é banhado. Mas só passa a terra nele, cabra que derriba gado.
se vê nuvens de poeira e os vaqueiros correndo, gado tombando na pista, se levantando e gemendo. É cada salva de palma que o curral fica temendo. Cada vaqueiro é um número, cada cavalo é um nome. Se namora, farra, bebe, ali ninguém passa fome. Mas enquanto a vaquejada, o gado preto não come. Adeus quem fez vaquejada, adeus quem vestiu de mão. Adeus, instante infusora, vou zelar meu alazão. E aguarda para o ano, outra corrida em Mourão. E aguarda para o ano, outra corrida em Mourão. Ei, Morão, babulino, nosso querido Pedro Bandeira, poeta de São José de Piranha. Quem não sabe, Pedro é irmão de Daldete, de Ivão, de Chico Bandeira, de Antônio Bandeira. E ainda tem uma irmã que canta também, né? Ela cantava todo mundo. A dona Tica Bandeira trabalhou direitinho, só em poeta, né? O mundo já apareceu. Pois é, então vamos trazer lá da do ninho de seu Adalto Medeiros, lá de Cacereiro, e da dona Bete, o nosso companheiro Nuno Medeiros. Boa noite, Nuno Medeiros. Boa noite, poeta Marinho, boa noite, amigos, todos que já estão sintonizados pela Rádio Pran, todos que estão aqui pelo Facebook também, sejam todos muito bem-vindos. Mais uma quinta-feira, como sempre, aparelhagem de som dá um trabalho na gente, rapaz. A gente quer que saia tudo bonitinho, mas na hora H. A gente tá apoiando muito, hein? E eu vou pedir para você, você começou cantando uma canção, eu vou pedir para você cantar novamente, que na hora dela tava sem som, viu? Oi? Pedi para você segurar que o pessoal tava ao vivo já, mas ela saiu sem som. Então eu vou pedir pro pessoal para você cantar novamente, a que você abriu cantando, para que o pessoal possa acompanhar, tá bom, poeta? Ah, pois é, gente, isso já é folclore, né? Foi escrito do Sebastião Marinho, mas aproveitando frase de vários poetas, de vários poemas. Nesse meu eu peguei frase de Castro Alves, peguei de Rogaciano Leite, peguei de Otacílio Batista, peguei Cassimiro de Abreu, Castro Alves, já falei, né? Enfim, no mundo de poetas eu peguei uma frasezinha de um doutor daquilo lá e montei essa emboladazinha intitulada Engenho de Pau, Cabriolé, Carro de Boi. Muito bem, poeta. Então, comece novamente com ela e daqui a pouquinho eu leio os recados da galera. Vamos lá. Engenho de pau, cabriolé, carro de boi. Quanta saudade do passado que se foi. Engenho de pau, cabriolé, carro de boi. Tudo é saudade do passado que se foi. Ai, que vontade de voltar à minha escola, só pra pipa bater bola e rodar o meu peão. E aos domingos apostar bolas de gude, tomar banhos de açude e me pescar no ribeirão. Tenho saudade do meu mundo curioso, as histórias de Trancoso, reino encantado e dragão. Alma penada, lobisomem, feiticeiro, cai fora, cangaceiro, papapico, assombração. Engenho de pau, cabriolé, carro de boi. Quanta saudade do passado que se foi. Engenho de pau, cabriolé, carro de boi. Quanta saudade do passado que se foi.
tenho saudade dos banhos frios de bica, cavalo de pau, burrica e gangorra de cipó. Da uma jarra do mojô, a jardineira, arapuca da ladeira, meu bodoque, meu picó. Saudade louca da serra, da borburema, quando alerta seriema, doentava com os vaqueiros. A gente via carros de bois e boiadas, estradas enfeitadas de ciganos e tropeiros. Tenho saudade da festinha e da fazenda, de vovó fazendo renda, sentadinha num pilão. E das mocinhas que cantavam a noite inteira, tudo em volta da fogueira, dando um vivo em São João. Pinhão de pau, carro de boi, quanta saudade do passado que se foi. Pinhão de pau, cabriolé, carro de boi, quanta saudade do passado que se foi. Pinhão de pau, cabriolé, carro de boi, quanta saudade do passado que se foi. Tenho saudade das festinhas da fazenda, de vovó fazendo renda, sentadinha num pilão. E das mocinhas que cantavam a noite inteira, tudo em volta da fogueira, dando vinho em São João. Pinhão de pau, cabriolé, carro de boi, quanta saudade do passado que se foi. Pinhão de pau, cabriolé, carro de boi, quanta saudade do passado que se foi. Pois é, meus irmãozinhos, boa noite para vocês. Esse é a nossa caravana do nosso projeto, tributo aos grandes mestres, tributo aos nossos mestres, tributo aos mestres, né? Então pronto, esse é o nosso projeto, comandado por esse super velho de vocês, é Bacia Marinho, cantador velho, nascido lá no sítio Bom Sucesso, Curimataú, Paraibano. O pedaço que eu nasci, era Bananeiras, pertencia a Bananeiras. Eu nasci em 48. Por 5 anos depois, em 1953, a minha região passou a pertencer a Solânea, que Solânea passou a cidade. Emancipou-se, né, pai? Ficou liberta de Bananeiras. Aí eu passei. Cresci junto com Solane. Mas nos anos 70, passei para cá, para São Paulo. Então eu costumo dizer, brincando, que eu sou bananeirense de nascimento. Criei-me solanense, junto com Solane, né? Quando Solane passou a cidade, eu já tinha 5 anos de idade. Pois é. 40 e tantos anos de São Paulo. Eu sou paulistano com adoção, tá? E caçarenguense também, né, rapaz? É que meu pedaço lá tá no litígio danado. Uma hora Solano empurra o Marco pra lá, caçarengue empurra pra cá, e fica uma briga danada. Pelo menos por votos, a briga é danada, né? Pois é. Então vamos lá. E pra nos ajudar nessa caminhada, nessa cruzada, viu? Vamos trazer lá de Caçarengue, do ninho de seu Adalto Medeiros e da dona Bete, o nosso companheiro Nono Medeiros. Boa noite, Nono. Boa noite, poeta Marinho. Boa noite a todos os amigos. Agora sim, valendo, hein, poeta? Ô, oh, rapaz. Agora tá valendo. O negócio tá meio encrencado. É, né? Apesar do som dar um trabalho danado pra gente aqui, porque são várias conexões que a gente precisa fazer e algumas delas, de vez em quando, falham. É coisa de internet. Aí quando uma falha, atrapalha a sua. Não tem jeito, atrapalha. Né? A gente marcou para começar 8h30, começamos aqui 8h30 e ainda começamos sem som. E a nossa. Desculpa vocês, hein, gente? Nós estamos aí, tá? A turma toda que está com a gente, né? A gente chega lá, fica tranquilo, tá? Vamos chegar sim, com certeza, né? E a gente vai chegar lá. A nossa ajudante, nossa amiga, que também participa aqui da nossa produção, a Emily Martins já mandou aqui, sem som, mesmo começando. E ela mesmo deu aquela força e já conseguimos aqui resolver, né? Obrigado, filhota. Isso, obrigado, Emily. E o povo tá com a gente já, viu, poeta?
Opa, Nuno, vamos lá, o povo, Nuno. Pois é, o Marcelo Jurema. Boa noite, Sebastião. Boa noite, Nuno. Grande Marcelo Jurema. O povo, Nuno. É, o povo tá por aqui, Marcelo. Grande Marcelo Jurema. Obrigado aí, velho. O José Ponte Josiane. Boa noite, meu amigo. O casal sempre vive aí, né? Sempre junto. Obrigado. A da Luz lá em Pedra Lavrada. Boa noite, poeta. Boa noite, Nuno e Ailton. Todos que estão assistindo. Da Luz, um cheiro pra tu, né, velho? E ela também falou, sem som. Mas agora tem som, viu, da Luz? O Marcelo falou, cadê o som, Nono? Ô, Marcelo, tava roubando, meu amigo. Já tá tudo certo, viu? Tá da Luz, solta o som, Nono Medeiros. Tô soltando, da Luz. Ô, meu Deus do céu, tá tudo certo. A Penha Santos, boa noite, poeta. Boa noite, Nono. Cadê o som? Chegou o som, mulher. Valeu, Penha. Obrigado a você, minha nega. Pois é, as reclamações eram bem no começo aí do programa, né, poeta? Porque da transmissão, exatamente pelo problema que tivemos aí de conexão, né? É, o Luan Silva tá lá em Araruna, né? É, aí, Araruna. Boa, Luan. Obrigado a você, velho. Isso. Boa noite, poeta. Luan de Araruna. Poesia ararunense ficou mais triste essa semana. É, perdemos o Davi. O grande poeta Davi Nogueira. É. Descanse em paz, meu velho irmão, Davi Nogueira. Cantei muito junto com o Davi. A Fátima Lima. Olá, boa noite. Boa noite, Fátima. Quem mais tá com a gente aqui? Bastante gente chegando. Wilson Miguel. Boa noite. Alô, Wilson. Obrigado a você. A Fátima Lima, gostaria de ouvir, se possível, Casa Amarela. Abraços para vocês dois. Obrigado, Fátima. Um cheiro pratinho, um cheiro pratinho, um cheiro pratinho pra tu. Enquanto você cantava a canção, aí a Penha falou, canção linda, adoro. Obrigado, Penha. Wilson Miguel, eu tô de volta. Seja bem-vindo, viu? Opa! Silvana Alcântara, boa noite. Silvana Alcântara, acho que é nova, né, rapaz? Essa é novata com a gente, seja bem-vinda, viu? Obrigado, Silvana. Seja bem-vinda, minha querida. A Penha falou aqui, eu também quero Casa Amarela. Deus abençoe, poeta, e o Nuno também. A você também, Penha. É, rapaz, ela é filha do senhor Duca e da dona Francisca. Meus velhos amigos, eita, que saudade. Nosso amigo Cícero Rocha, boa noite, Nono, boa noite, Maria. Eu gostaria de ouvir a Flor do Cascalho. Opa! Cícero, um abraço pra tu, pra você, pra Ieda, pra nossa querida Margarida Justino, né? Que é a mãe dos meninos. Com aquela carinha de criancinha, criou foi dois poetas extraordinários, o Cícero e a Ieda, né? E aqui eu mando meu abraço e o meu agradecimento. Obrigado a vocês, sabe? Pois é, poeta. O Natanael Francisco da Silva. Boa noite, Sebastião. Deus abençoe. Obrigado, Natanael. É, a Lourdes Silva. Boa noite, poeta. Boa noite, Nono. Estou ligado. Abraço. Valeu, Lourdes. Lá na Europa, né? Lá em Lisboa, Portugal. Pernambucana retada. Figura querida do nosso meio. E a Fátima Lima, ela fala, oferece a música Casa Amarela para minha mãe e Manuel, eles estão te ouvindo. É. A nossa querida Júlia, liguei para o Manuel Pai, até lá em Solândia. Então vamos a ela, né, poeta? Casa Amarela? Casa Amarela? O autor é Antônio José, tá, gente? Ainda lembro aquela casa onde eu nasci, onde vivi com meus manos e meus pais. Muitos conselhos de mamãe eu recebi, papai ali me ajudou até demais. Era amarela aquela casa, ainda me lembro, quando chegava dezembro, papai renovava ela. Depois mandava convidar o nosso povo a passar o ano novo na nossa Casa Amarela.
Tive vontade de deixar o meu torrão, na intenção de conhecer o meu país. Papai choroso deu-me sua permissão, dizendo: Deus, faça você ser feliz. Tomei a bênção aos meus pais e abracei meus irmãos, depois chorei, debruçado na janela. Tomei o rumo de uma terra diferente, nunca mais vi minha gente na nossa casa amarela. Às vezes penso em voltar ao meu lugar, para morar no mesmo canto onde morei. É a saudade me pedindo pra ficar naquela terra que nasci e criei. Na mesma casa e morar não posso mais, que meus irmãos e meus pais não são mais os donos dela. Como eu queria dessa terra um pedacinho, pra construir meu ranchinho vizinho à casa amarela. Na mesma casa e morar nem posso mais, que meus irmãos e meus pais não são mais os donos dela. Como eu queria dessa terra um pedacinho, pra construir meu ranchinho vizinho à casa amarela. Casa Amarela do nosso querido Antônio Jocélio, para todos os nossos irmãos que nos pediram nesse momento. E o programa que você ouve é o nosso projeto Tributo aos Nossos Mestres. E o povo, Nuno? Muito bem, poeta. É, por aqui, a Antônia Soares. Boa noite, sou filha de Zé Antônio de Cacimba da Várzea. Ei, rapaz, um abraço a você, ao Zé Antônio, viu? Como é o nome dela? Antônia Soares. Ah, Antônia. Valeu, Antônia. Ieda Rocha, boa noite, poeta Marinho, boa noite, Nuno, boa noite, Ieda. Um cheiro pra tu, Ieda. Minha poetisa extraordinária, filha da minha terra. Você ilustra a voz feminina no mundo da nossa cultura. Josinete Nina, boa noite, primo. Quero ouvir a canção Lágrimas do Passado. Opa, a gente canta. Só lembrando a você, poeta, e claro que o pessoal que tá lá tá te vendo, você tá na frente da casa de pedra, bem no terreiro, quase embaixo da casa Zé Pequeno, quase embaixo de uma árvore. Lá no Valério. Lá no Valério. Eita, casa! No tempo que eu frequentava essa casa, gente, não tinha essas casas ao redor, nada disso, sabe? Era só o campo de futebol e tudo e vácuo. E a casa era o vácuo aberto, tudo ali era uma maravilha, viu? Pois é, poeta. Aí aquelas meninas ficavam desfilando, eita, que maravilha. Eles sempre lembram das meninas, viu? Não é fácil, as poetas. Fazer o quê, né? Tem mais com a gente aqui. Jaciane Araújo, boa noite. E obrigado, menino. A Penha fala o seguinte: a casa do cenário parece minha casa, onde nasci em Poço do Gado, Paraíba. Saudades do passado que não volta mais. Deus abençoe todos nós, né? Sim, claro. É isso aí, Penha. A Fátima, Poço do Gado. Pois é, a Fátima Lima, muito obrigado, poeta. Obrigado a você, Tatinha. São Zenildo Réu, boa noite, estou aqui na escuta, Paraíso, São Paulo, mas sou lá do Pinhão, Cacerengue. É, acabou que nasci lá no Pinhão. 75 Lagoas, do lado da Travessa, da Baixa Larga, daquele recanto dos Bulhões, daquele recanto de... É um bigudo ou é barriguda? Porque tem duas. Tem um bigudo e tem a barriguda. Né? Tem as duas. A barriguda é essa que fica lá perto de Cacimba de Dentro. Lá perto do Jaguaré, daquelas bandas de lá. Muito bem. Do lado sul de Cacerengue, então é um bigudo. Um bigudo.
A Nina fala o seguinte: boa noite, primo, quero ouvir a canção Lágrimas do Passado para a família da qual é daqui e a daí de São Paulo. Ofereço para minha irmã, que fez aniversário, a Giovanete, que mora aí em São Paulo, e lembrar do meu velho pai, que gostava muito dessa canção. Um abraço para o Nono, obrigado, Nina, para você também, e outro para o Ailton. A gente atende, Nina, obrigado a você, viu, minha linda? O Ailton agradece a nossa produção. Deixa eu ver se tem mais algum recado aqui na nossa live, aqui na nossa publicação aqui, onde a gente fez o compartilhamento. Deixa eu ver se eu acho mais alguém por aqui. Às vezes o pessoal sai num lugar e não sai do outro, né? Mas vamos ver. Então, esses são os recados por enquanto, poeta. Então vamos atender primeiro. O Cícero Rocha, ele pediu Flor do Cascalho. Olha, me dá aquele violão ali, produção. Essa viola aqui. Vou atender o nosso querido Cícero Rocha, né? Enquanto isso, mano, vai falando aí, atendendo, falando da viola que a gente quer mais aí. Bem, lembrar o pessoal que a nossa vaquinha tá aí, viu, gente? Pode compartilhar, pode entrar aí na página do poeta aí, você vai ver que tem uma vaquinha online para você participar com a gente, fazer sua colaboração para que a gente possa comprar exatamente equipamentos novos. Para não termos esse problema de a gente não conseguir as conexões e não entrar no horário certinho. A gente tinha marcado 8h30, começamos quase 9 horas e ainda sem som, né? Então, para que isso não aconteça, precisamos de equipamentos novos, mesa de som, notebook, microfones mais potentes, né? É uma câmera, tudo. Precisamos de várias coisas, né? A nossa vaquinha está aí, você vai lá e colabora com aquilo que você puder, tá bom? Fica à vontade. Poeta Maria, Flor do Cascalho para Cícero Rocha. Hoje é o autor Apolônio Cardoso, o solicitante do poema é o nosso querido Cícero Rocha, poeta da minha solana, né? Eu passando um certo dia no pé de uma serrania, numa manhã sem orvalho, vi uma flor desconhecida, era como a flor da vida, rosa branca, margarida, cameia, flor do cascalho. Fiquei olhando pra ela, sentindo a solidão dela, como se fosse um alguém. Porque a flor sem orvalho, que nasce entre cascalho, se balançando em seu galho, sente saudades também. Do meu bem é como uma flor também que a ventania assanha. É como a rosa da vida, rosa branca, margarida, que Deus botou sem vida nos cascalhos da montanha. Olhando seus olhinhos e neles dois passarinhos por entre a floresta calma, cantando a voz de um poema como se fosse um dilema das canções de Iracema nos cascalhos da minha alma. Sem ter destino, conhece o que a vida tem.
Ver flores no seu nascente, espinhos em seu poente, porque a sorte da gente é um cascalho também. Cabocla desprezada, é a flor abandonada, distante da mocidade. Flor branca misteriosa, nasceu com a sina da rosa, vive num chesse e não goza nos cascalhos da saudade. Passa fome, uma nação sem ter nome, sem liberdade um segundo. É nossa gente sofrida, branca margarida, vivendo a vida sem vida entre os cascalhos. Eu vou em busca da vida que ela foge de mim. Um dia tu morrerás, eu perderei minha paz, não viverei nunca mais, ambos nós teremos fim. Caíres da rama, que eu perder minha fama e fugir minha mocidade. E cobrirás de delírios, eu não verei novos lírios, cantarei nossos martírios na voz da minha saudade. Cascalho, e balançando em teu galho, beijando brisas do além. Não temos calma um segundo, nosso desgosto é profundo, que talvez um outro mundo seja um cascalho também. Fica aí, flor do cascalho, e balançando em teu galho, beijando brisas do além. Não temos calma um segundo, nosso desgosto é profundo, que talvez um outro mundo seja um cascalho também. É isso aí, pedido do nosso querido Cícero Rocha, poeta de Solânea, cidade da Serra. Princesa da Colina, do Brejo da Paraíba, né? A gente cantou A Flor do Cascalho, de Apolônio Cardoso, poeta queimadense. Minha saudade, né? Esse poema faz parte do CD de Apolônio e Sebastião Marinho. Só tem um CD que deu amor, né? Foi conosco. Pois é, mas aí ele teve que atender o chamado do tio Pedro da Enriba. Tá lá em cima. Enquanto ele tá por lá, a gente tá cantando ele por cá, né? Nesse projeto tributo aos nossos mestres. Pois é. Essa é a função que eu faço hoje, que é uma obrigação minha e de outros companheiros, difundir as coisas dos nossos grandes mestres. E as novas gerações que eu divido vão passar também a defender com carinho, né? Então não faltou iniciativa nossa de resgatar esses poemas todos, e a gente vai levando. Com a companhia do povo, é o povo que exige, né? O povo pedindo e a gente cantando, não tem problema, né? Às vezes a gente repete, tem poema que se repete em todos os programas, mas faz parte, é pedido do povo, né? E então, atendendo o povo, tá aí ele. Nuno Medeiros, o povo, Nuno. Pois é, poeta, se repete mesmo, mas não tem jeito, né? Que o pessoal gosta, né? A gente tem que cantar o que o povo gosta, né?
A Lourdes Silva, Marinho, canta por favor Lágrimas do Passado. Parabéns pelos belos cenários. Opa, Lourdes. Já tem um pedido aqui também da Nina, né? Da Nina, mesma canção, viu? Aí tá vendo, ó. Lágrimas do Passado, a gente tá sempre cantando aqui. Tá sempre cantando, toda semana canta ela, né? A Ieda Rocha, linda, linda, Flor do Cascalho. A Fátima Lima, bonita canção. Lucila Guedes, olá Lucila. E ela fala, olá, boa noite, meus amores, tudo bem com vocês? Cadê o locutor da voz de ouro? Boa noite, Tony, tudo bem? Ela me chamou de Tony, tá vendo? Tudo bem com você? E lembra de mim? Ainda esqueceu, né? Nossa, vem cá, é desse jeito que você gosta de mim? Lucila? É, eu não tô gostando disso não, diz ela, né? Tá, eu não sou bem não, Lucila, eu tô aqui, mano. Bem-vinda, viu? Quem mais que nós temos aqui? É, a Fátima também pede mais uma aqui. Ela pede pra cantar Flor do Bucampo e oferecer pra tia dela, a dona Zefinha, viu? Pois é. Gerlândia Silva, boa noite, poeta. Ô, oh, Gerlândia, lá em Solândia, né, rapaz? Obrigado, Gerlândia. A Antônia Soares está falando que gostou muito, viu? Valeu, Antônia. Primeira vez dela aqui na live, né? É, ela é filha do Zé Antônio. E já aproveito e mando um abraço para Sebastião Salles, para nossa querida Helena, para nosso querido Messias, para Letícia, Popularista, para o nosso senhorzinho do Pelado, para meu compadre Jacó. Alô, Jacó, alô, Glória, Eduardo, Geraldo, Pedro, alô, Nana, Nana são dois, né, rapaz? A mulher de Hélio, a Nana, e o Nana, que é irmão da irmã, que é parente da Helena, né? Tudo lá do pedaço. Nosso querido Zominha e a Rosa, sem esquecer a figura querida da nossa querida Nalva, ela e Nenê. Ela me disse que está curtindo e que ia curtir hoje. Então, paciência, Nalva. Vamos cantando por aqui, tá? É isso aí, pai. Você vê como é que são as coisas, né? Eu tinha salvado uma imagem aqui de uma flor no pé de uma serra, alguma coisa. Eu falei, vou colocar durante a Flor do Cascalho, que vamos pedir, né? E essa imagem sumiu, eu não consegui recuperar ela. Mas fica para a próxima semana. Sempre tem, né? É, acontece, né? Toda semana o pessoal está pedindo, então na semana que vem tem. A Cida Limberg, boa noite, Sebastião. Alô, Cida, obrigado a você, Deus. Penha, na Ponte Rasa. Valeu! A Gerlândia pedindo Casa Amarela, já cantou, viu, Gerlândia? Gerlândia, atrasaste. Não sei se ela chegou a tempo, mas já cantou, tá, viu? Mas a gente canta outra, né? Isso. O José Ponto Joseane, por favor, se possível, cante a canção Boi de Carro. Ah, Boi de Carro, tá vendo? Eu não vou cantar Boi de Carro, viu? Porque eu não domino Boi de Carro, mas agora dessa aí que eu domino, né? De Fenevão Dantas. Mas eu canto do mesmo autor. Carro de boi. Carro de boi, né? Só inverteu, né? É. Boi é carro de boi, né? É o carro de boi. E Fenelon é o cantador dos bois de carro da vida. É, chegado no carro de boi, viu? É. Lucila é quem sabe disso, viu? Olha aí, olha você, olha você, você sendo citado aí pelo poeta, tá vendo? Eu acho que o primeiro namoro de Lucila foi mais Fenelon. Fica quieto. Eu acho que era em cima da mesa de um carro de boi, viu? Lá em São Mandeto, né, Lucila? Tá vendo, Lucila? Bem, a Penha fala o seguinte, valeu poeta, em quarentena tudo de bom, canção ao vivo é e a cores. Valeu, Penha. Agora tem lágrimas do passado, né? A Lucila falou que você tá chique, viu? Hein? A Lucila falou que você tá chique. Eita, Lucila. É, com essa roupa. Roupa tão pão doce, é assim, tá um pão doce, tá vendo, poeta? Aí, eita. Tá arrebentando corações aí, viu? Lucila. Lucila tem uma receita de uma dieta para a juventude, né, rapaz? Tá certo, tô fazendo dessa. É, mas eu acho que essa receita de Lucila é um sacrifício danado a gente cumprir essa receita dela, viu? Pois é, Lucila, vamos lá cantar Lágrimas do Passado? Lágrimas do Passado, pedido da Nina e também da nossa amiga Lourdes lá em Portugal. E aproveito e dedico também para a Gerlândia Silva, lá em Solândia, né? Dedicar também ao casal Severino Alves e Maria Helena, aqui no Jabaquara. Mas sou oriundo lá daquela região do Salto do Bote, de Roma de Cima, pela Lagoa do Matias, município de Bananeiras, de Pirituba e Belém, né?
Eita, saudade daqueles tempos. Faz muitos anos, mais de 50 anos, quase 60. Eu cantava naquelas bandas, aquelas caramuzas. Maria, bem menina. Eita, rapaz, era mal. Vamos lá, dedicando a vocês Lágrimas do Passado. O autor é o Luiz José de Oliveira, poeta de Venturosa, estadão de Pernambuco. É a história, gente, de um caboclo que deixa a terra natal, por circunstância que todos nós conhecemos, né? E se muda no mundo, né, rapaz? Aí deixa para trás a sua mãe extremosa, que era o que ele tinha de grandeza naquele momento, né? Mas precisou sair da terra por circunstância que nós conhecemos todos, né? Que a gente não sai de graça da nossa terra. Pois é, o cara saiu e ficou 3 anos fora da terra onde nasceu. Depois de 3 anos ele resolve voltar para a casa paterna, e aquilo que ele tinha mais precioso, que era a mãe extremosa, tinha partido também. Ele já era órfão de pai, aí pronto, mas ficou de mãe também. Aí ele chega, visita a tapera da casa onde nasceu, senta-se ao tronco de uma velha baraúna e canta a sua saudade e se despede do recanto, e como diz José de Oliveira, retratou num poema dizendo Lágrimas do Passado. Eu suplico a Deus infinito na prece que fiz a rogar, distante do meu pé de serra, eu sinto saudade, não posso voltar. Ausentei-me de lá muito novo, por não ter outro meio de viver. Minha terra tornou-se caipora, jogou-me pra fora pra me ver sofrer. Viajei avistando a morada, levando a separação, dividindo as minhas passadas em duas espadas no meu coração. Pelo mundo, uma lágrima em meu rosto verteu. Acabou-se a minha alegria e o desgosto em meu peito bateu. Com 3 anos resolvi voltar em busca de mamãe querida. Chegando encontrei a morada deteriorada e mamãe falecida. Sequer encontrei de vestes pra me consolar. Restava só a sepultura, cheio de amargura, fui lhe visitar. Chorando
assim exclamavam: mamãe, ó, mamãe, onde estás? Foste tu que enxugaste o meu pranto e aqui neste canto enxugas jamais. Sozinho eu passei a noite sem ter companhia de alguém. Choroso, derramando o pranto, quem me visse chorava também. E saindo lá do cemitério, direto à velha morada, que a casa me denunciava a saudade de mamãe amada. Recostei-me numa baraúna frondosa que tinha o terreiro. Soluçando, exclamava baixinho: Guaraúna, vê meu desespero. Foste tu por mamãe tão zelada e dela não temos roteiro. Silente e o vento soprava nos ramos, friorento açoito. Daí veio uma brisa mansinha, ajudando-me a fazer o pernoite. A baraúna embalava os galhos, banhando-me com lágrimas da noite. Chechel que saudoso cantava me trouxe lembranças de outrora. Daí veio o clarão do dia jogando a noite pra fora. Olhei triste para a baraúna chorando dali e fui embora. Lágrimas nos olhos e saudades em meu coração. E ao povo da minha terra eu dedico essa minha canção. Ao povo da minha terra ofereço essa minha canção. Isso aí, meus irmãozinhos, Lágrimas no Passado, autoria de Luiz José de Oliveira, poeta pernambucano da cidade de Venturosa. Ele escrito no final dos anos 60, né? Ô, década de ouro para o mundo desses nossos mestres, né, mano? Saíram poemas demais ali. Pois é, o projeto que você ouve é tributo aos nossos mestres. A gente acabou de cantar o poema Lágrimas do Passado, pedido de um monte de pessoas, de companheiros. Manifestação de todos, né? Pois é. E o povo, Nuno? Pois é, poeta. Nosso vereador Genário Pereira. Boa noite, grande poeta. Canta velhinho do ossado. Um abraço. Quando você vem a Cacerengue? Grande Genário. Genário, eu vou mês de dezembro. E agora em junho, mas aí a empresa cancelou o voo, né? Aí a gente empurrou para o mês de dezembro. Em dezembro eu estou aí com vocês. Eu preciso de vocês aí nessa caminhada.
Lucila Guedes. Cuidado, hein, poeta, olha a boca. É, você tá em quarentena aí, não tá podendo curtir com a mulherada, não tem culpa, não tenho culpa, tá vendo? Não tem culpa, poeta, viu? Eu acho que a minha situação tá à toa, viu, Lucila? Tá bravo demais, né? Quarentena tá difícil pra todo mundo, não tá fácil. Damásio Moraes, Beijin Zezé, acho que é isso. Opa, Cessé. Cessé, né? É Cessé. Cessé, tá. No Castro Alves tem o apelido de Cessé, né? Ah. E Damásio me chama de Cessé. Cessé, então tá aí. É uma simpática companheirinha, ouvinte de cantoria, que me acompanhou muitos anos. Ei, até a gente acompanha, né? É a mãe da Thaís. E, aliás, a Thaís foi gerada em acompanhamento de cantoria. Talvez eu acredite que foi até no final de uma cantoria, na hora de intervalo. Viu? Esse poeta, não deixa passar ninguém. Viu? Aí, a nossa querida Damásia, né? A Thaís hoje deve estar com quase 30 anos, mais ou menos. Ela é paulista de Capivari. Nasceu aqui na cidade do interior, chamada Capivari. Que, aliás, é um foco muito grande do mundo do cururu, né? Do repentismo. É, verdade, viu? Repentismo paulista, né? E a Damásia é um entusiasta do mundo da cultura. Uma figura extraordinária. Figura que a gente adora. Obrigado a você, minha querida dama. Muito bem, a Fátima Lima, ela fala: Sebastião, não tem como ouvir você e não lembrar do meu avô Joaquim Lima. Opa, Tatinha. É, eu fui cantador do velho, né? E aliás, das tuas tias todinhas, da família toda, né? E tua mãe. Eu alcancei a tua mãe novinha, virada numa fera, viu? Eita, Júlia, um abraço pra tu, minha nega. O Manuel também, companheiro dela, que muda extraordinário, não é saudade do Pinagente. Pois é, a Penha Santos fala: o dom de um poeta já veio ao nascer. É Deus, e Deus concede o poder da mente de cada um. Deus abençoe sempre e proteção divina. Ô, Penha, você agora me passou uma reprise do papo, assim, direto com o nobre casal, Duca e Dona Francisca. Eles gostavam, a gente ficava. Eram meus amigos. Todas as caminhas que eu fazia lá na região, eles estavam lá. Quando eu chegava de 5, 6 horas da tarde, eles já estavam sentados lá no meio da sala, fazendo questão de ficar bem no meio. E aí a gente chegava, se encontrava, era aquele papo, botava fofoca tudo em dia, o que aconteceu com a família, de um lado ou do outro. E a gente estava tudo de casa, né? E ainda era, nós éramos parentes, né? Ô, família grande, né? É. Pois é, rapaz. Tão saudade da do Barrinho, que era do Benival, do Cícero, do nosso companheiro Zé, do Limeira. Limeira é uma figura extraordinária. Eita, rapaz. E são todos família do seu Duca, Maria, que ela toma todinha, que a gente jamais esquece, viu? Pois é. Vamos lá, Noninho, povo. Muito bem, a Eliane Rayan. Oi, boa noite a todos. Boa noite, Pai de Sebastião. Sebastião Maria, estou em Tapetim, Pernambuco, curtindo o cheiro. É, um cheiro para você, meu anjo. Essa é uma entusiasta estupenda do mundo da nossa cultura, a nossa querida Eliane Maria. Rayan é o filho dela, né? E ela é mãe, ela é mãe de primeira viagem, né? Viu? Assumiu uma criança independente, mas é mãe independente. Isso é bonito. Um abraço pra tu, Eliane. Você é corajosa, que é danada, é uma fera. Vai lá em Tapetim. Conhece cantoria a fundo, né, rapaz? Lá na terra dos Batistas, do Dimas, do Otacílio, do Lourival, terra do Agaciano Leite, João Patriota, enfim, muita gente nascida naquela região ali. Tapetinha, tica um burano, né? Não é, Leandro? Então, um abraço a você em toda a dimensão do nosso rio, Pai Geru. Muito bem, o Josenildo Réu, ele fala: poeta, se possível, canta Casa Amarela. Ele cantou no comecinho, Josenildo. Depois, se você quiser. Vai cantar Josenildo, aí depois isso. A gente canta outra, tá? Ele tá oferecendo, claro, pro pai dele, seu Assis, lá no Sítio Pinhão, ele que tá com 97 anos. Tá madurinho, hein? 97 anos. Maravilha, né, rapaz? Com a idade que a gente perdeu o nosso querido Antônio João, né, rapaz? Antônio João, com 96 anos, ainda rodava bicicleta, ia para o roçado todos os dias.
Pois é. Vamos na cidade, mas ia todos os dias. Aí veio a danada da chikungunya, atacou o João, levou. Meu avô materno também morreu com essa idade, com 97 anos também. Depois, até esses são os recados por enquanto. Você prometeu cantar pro José Ponte Joseane? Deixa eu pegar aqui. É. Boi de carro, né? Não, carro de boi. Carro de boi. Opa, cadê a produção? Ô, produção. Daqui, rapaz, que é... Viu? Viu, turma? É porque hoje a gente inventou alguma coisa aqui, né, rapaz? Duas horas aqui, na hora que uma vale, a outra chega, né? Carro de boi, sua história não é lenda, é o enfeite da fazenda, o transporte do sertão. Sua história não é lenda, é o enfeite da fazenda e o transporte do sertão. Isso é de Miguel Bandas. Sebastião Dias, o prefeito de Itabira. O carro é feito de canzinho, canga e fuleiro, roda eixo, tamoeiro, cantoneiro é de pinhão. Sua cantiga no carreiro acompanhando, e os bois vão cochilando na cantiga do cocão. Sua história não é lenda, é o enfeite da fazenda, o transporte do sertão. Sua história não é lenda, é o enfeite da fazenda, o transporte do sertão. Carreiro veste a tanga, pega os bois e bota a canga, vai pra o mato carrear. Quando a tarquinha nele chega já cansado, deixa o carro carregado e os bois vão descansar. Carro de boi, sua história não é lenda, é o enfeite da o transporte do sertão. Sua história não é lenda, é o enfeite da fazenda, o transporte do sertão.
aquele carro que não tem feixe de mola, no caminho da escola me serviu de condução. Passando o tempo, foi o carro se acabando, resta um carro cantando dentro do meu coração. Carro de boi, sua história não é lenda, é o enfeite da fazenda, o transporte do sertão. Sua história não é lenda, é o enfeite da fazenda e o transporte do sertão. Eita, nome, esse carro de boi, rapaz, que saudade do carro de boi de João Carreiro. O nosso Clóvis. Eita, rapaz. Foi o primeiro carro de boi que eu andei e eu gostava muito, era tangido. Apoiada por Tirinho de Bastião. É, rapaz. O primeiro carro de boi que eu peguei carona nele, nas estradas da Lagoa Comprida, Cacerém. Você morcegou o carro de boi, né? Pegou o morcego. É muito bom o carro de boi. Eita, que saudade, né? Pois é, gente, os autores são dois colegas nossos. Venelo Dantas. Venelo é natural de São Manelli. Foi o namorado da Lucila Guedes, né? Porra, rapaz! Foi o namorado da Lucila. A Lucila até reclama hoje, porque até hoje reclama, me disse que os irmãos me deixaram ela casar com o Venelo. É. E o outro é Sebastião Dias, né, rapaz? Sebastião é potiguar da cidade de Ouro Branco, ali no costado de Caicó. Mas fez carreira política na cidade de Itabira, onde hoje faz a segunda gestão, né? A segunda gestão do prefeito. Foi reeleito, né? Lá na cidade de Itabira. Dois cantadores extraordinários, para quem eu mando nosso abraço, né? E o poema que a gente cantou deles é Carro de Boi. O povo, Nuno! Pois é, Eliane Rayan, né? É, obrigado, meu lindo. Josinete Nino, obrigado, primo. Cante a canção Menina de 12 Anos para a Carmelita, lá em Solânia. Valeu, Eliane. Daqui a pouco a gente já tem o nome 12 anos. A Patrícia Nascimento, boa noite. Olá. Boa noite, primo. Boa noite, Patrícia. Nome. Você está bem, né? Um cheiro, né? Ela falou assim: a canção que eu ia pedir já foi pedida, Casa Amarela. Valeu. Deixa para quinta-feira, né? É, na próxima quinta. A Penha Santos, eu sempre estava ao lado dos meus avós, esperando o Sebastião chegar e começar a cantar. E o público aplaudir, nunca esqueci. Ô tempinho bom. É, o tempo passa, né, Penha? Ô, né, gostando. Bem, eu compartilhei mais uma vez aí o link da vaquinha, viu, gente? Vaquinha virtual aí pra gente se colaborar com a gente comprar nossos equipamentos aqui para fazer uma live de primeira para você, viu? Pois é, gente, essa vaquinha a gente precisa dela, tá? Porque a gente tem que preparar isso aqui direitinho, a gente precisa de uma câmera para fazer a coisa bonitinha, né? A gente precisa de um notebook, entendeu o negócio? Um bocado de coisa, um microfone, mesa de som melhor. Microfone, uma mesa. Isso. Uma mesa, né? A nossa meta é uma meta meio, digamos assim... É um sonho nosso. Né? A meta é meio alta, mas vamos chegar lá, vocês vão ajudar, eu tenho certeza, viu? Não é tão alta, né, gente? A gente sabe que não é tão alta. Nesse tempo de pandemia, né, poeta? Pela situação, fica difícil, né? Tá difícil pra todo mundo, viu? Ah, Benha fala o seguinte: parabéns, nono, cenário lindo, mas os bois que sofrem. Infelizmente, né? É verdade, os bois sofrem, cara. Faz parte da cultura, né? Fazer o quê? Deixa eu ver se tem mais algum recado aqui. A Lourdes, obrigado, poeta, valeu. Um cheiro, Lourdes, muito obrigado a você, meu anjo. Tiago Souza, boa noite. Alô, Tiago, obrigado a você. Tiago que está compartilhando aqui a live também. Ele está perguntando aqui: o senhor conheceu o saudoso Antônio da Mulatinha, poeta? Conheci muito. Antônio da Mulatinha, irmão do Dedé. Lá da Vila da Mulatinha, município de Esperança, né?
meu amigo Antônio da Mugadinha, o bolador arretado. Ele e Dedé, irmão dele, né? Uma super dupla de emboladores, representando a embolada naquela região ali de Campina Grande, de Cicaerança, aquele pedaço ali, né? Nosso querido Antônio da Mugadinha. Poeta, a Josimere Alves dos Santos, ela fala: boa noite, poeta. Francinete de Solane está mandando um grande abraço para você, está pedindo para você mandar um abraço, um alô para ela. Francinete? Francinete, lá de Solane. Alô, Francinete! Um alô para tu, Francinete! Ah, quem mais aqui? A Damásia chamando a Thaís, está perguntando se ela está vendo. Venha ver, Thaís! Eu praticamente só não ri um momento que ela estava nascendo, né? Mas mais que os pais já me contaram tudo direitinho, ela vai ser tadinha assim, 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 assim. Esse poeta sabe de história, né, Damásia? É fácil não, viu? Bem, poeta, nós temos um pedido do nosso amigo Genário, lá de Cacereia, ele pediu o velhinho do Roçado. Genário que é velhinho do Roçado, né? O Thiago falando que o Antônio da Mulatinha é tio dele. Ah! Thiago Souza. Então, parabéns, velho. Antônio da Mulatinha era um grande artista, grande figura, cordelista, né, rapaz? Um primo de cordéis lá na Feira de Arara, a gente se encontrava toda segunda-feira. Eu não perdia a Feira de Arara e o Toninho também não perdia. A gente estava sempre se encontrando e em Campina Grande direto, claro mesmo. Pois é, a Patrícia Nascimento, ela fala o seguinte: essa canção Carro de Boi lembrou o Clóvis, que sempre passava em casa, e hoje é alguém inesquecível. É, e parava para tomar um cafezinho do Seu Joaquim, né? É. Lembra? É, João Carreiro. Fala aí, João Carreiro, alô, alô, Cizinho, para você e Graça, vem para mim aí na Serena com a Graça. Alô, Vando, alô, Viúda. Eu tô com o Renato Carro de Boi, né? Não, Velhinho do Roçado. Velhinho do Roçado. Natural de Baixinho, do estado do Ceará. Mas militou a vida todinha em Cajazeiras, Caruaru, Campina Grande e Patos. Ele tem pouco militou na região do Ceará. Deixou três clássicos muito da nossa cantoria, né? Velhinho do Roçado, Adeus do Filho Querido e Uma Carta Minha Esposa. O Velhinho do Roçado, quem pede é o nosso querido Renário, vereador em Cacereia. Estão vendo aquele velhinho que anda todo envergado, foi de trilhar o caminho que ele levava ao roçado. Todo dia bem cedinho tomava seu cafezinho com pão, bolacha ou cuscuz, e saía bem satisfeito, cantando dentro do peito os benditos de Jesus. Quando a mãe se ouvia, batia logo a enxada e para o roçado saía. Só pra almoçar voltava, na luta nada cansava. Quem era robusto e forte, hoje só um sangrando. Meus olhos já estão vendo os negros brilhões na morte. Se senta lá no batente, acende o cachimbo e fuma, e o peito velho não sente quase alegria nenhuma. Mas não esquece o roçado, vendo a enxada de um lado, a ferrugem dando nela, e ele sem alegrias,
lembra as centenas de dias que empurrou no caudal. Enxada sente suas lembranças passadas, não sente assim como a gente, mas sente as mãos calejadas. E o caminho do roçado por matos está tapado. Resta o velhinho lembrando as pedrinhas que pisava, onde passava e cantava, hoje recorda chorando. Seu touro tem a velhinha coitada, velho chapéu de couro, um cachimbo de enxada, o seu cachorro veludo que ele acompanhava em tudo, mas com o tempo está além, hoje caçada não faz, que o dono não pode mais, ele pode também. O cachorrinho morreu, a velha morreu também. Dali tudo emagreceu para o velho sem ninguém. Ninguém me dava comer, ele sem poder fazer. Vendo a companheira morta, levantou-se da esteira. Sentou-se a vez derradeira lá no batente da porta. O cachimbo acendeu, respirando bem baixinho. Fechou a boca e morreu, virado para o caminho. E a mão direita estirada para o cabo da enxada. Companheira do passado, pela ferrugem comida. Assim terminou a vida do velhinho do roçado. Quem por perto passa, vê na beira da estrada um cachorrinho, a carcaça, vê do velhinho a enxada, vê solitária a paz nossa, vê o caminho da roça se parecendo deserto, escuro como um carbono, dando sinal que seu dono nunca mais passou por perto. Vê solitária a paz nossa e vem o caminho da nossa, se parecendo deserto, escuro como um carbono, dando sinal que seu dono nunca mais passou por perto. É isso aí, gente. Velhinho do Roçado, a pedido do nosso querido Genário. Isso para o Genário é Guaraná com biscoito, né? Porque ele é músico também, né? Ele manja na cor hoje. Muito bem. Entendeu? É da família Massimino, ele é meu parente, filho da mãe. Metido a gavião lá no pedaço. Ei, Bernardo, um abraço pra ti, ué. Tem lá os pecados dele também, né? Abraço pra tu, Renato. Quem não tem que atirar a primeira pedra, né? Sim, e teve hoje o seu Adalto de novo ou não? Teve, tá ali de fundo, né? Tá conversando, tá ali, tá? Olha, gente, esse Nicola cara... Roça. Esse cara aqui tá danado com a enxada arrancando o saco. Ele deve estar arrancando da lavoura, que ele tá meio torto. É o pai do nono, né? O seu Adalto Medeiros. É. Seu Dadinho, né? Muito conhecido como seu Dadinho pra todo mundo. É, Dadinho Pulco. Ah, andou aí correndo de motocicleta, né? Rapaz, andou relando a pintura, viu? É. Depois de velho, inventou de pegar uma moto e sair pilotando, parecendo jovem. Aí se demandou lá pro lado das catingas, aquele meio de mundo ali, danou-se dentro dos balas lá e se machucou, mas tá tudo bem com ele, graças a Deus, viu? Que bom, né, rapaz? E disse que vai pilotar de novo.
A pessoa se apurar, não se apure muito não, senhor Adão. Se eu não me cuidar, qualquer dia aparece de moto aqui em São Paulo. Muito bem, poeta. Por aqui com a gente, o Josué dos Santos. Josué dos Santos. Amor, Josué, obrigado a você, viu? Ele fala, poeta, Josué dos Santos, radicado em Paulistana, Piauí. Valeu, cantador. Paulistana. O Thiago Souza, que legal, amo a cultura popular. Vou ajudar sim na vaquinha, o senhor merece. A cultura não vai morrer nunca, parabéns. Não o conhecia, acabei de conhecer agora. Eu estava olhando meu Face e me deparei com sua live, que legal. Valeu, Thiago, obrigado a você, viu? Nós estamos precisando. Pois é, Thiago, cada toda quinta-feira, viu? Cada companheiro aqui junto para levar esse estandarte, né? Isso. Deixar para as futuras gerações. A gente precisa. E toda quinta-feira estamos por aqui a partir das 8h30. Hoje começamos um pouquinho de atraso, porque tivemos um problema no cabeamento aqui e atrasou a gente um pouquinho, mas estamos aí, viu? Toda quinta-feira, 8h30 da noite. A Patrícia Nascimento, Benito Rossato sempre será uma das minhas preferidas. Opa, Patrícia, tá bom. O Thiago tá agitando aqui. Vamos lá, minha gente, ajudem na vaquinha. Isso aí, Thiago. Pois é, rapaz, o avô da Patrícia, do lado da mãe, Joaquim Lima, ele trabalhava também no roçado, mas ele não era muito chegado à enxada, não. Ele gostava, ele era de cortar lenha, fazer carvão. Ah. Era o mundo dele, né? Gostava, verdade, viu? Agora, do lado paterno, aí era o tio meu, né? O velho Romarinho. Também nunca foi bom trabalhador. Gostava de mandar os outros trabalhar para ele. Tinha dinheiro para pagar, né? Uma tática que ele usou. Como fazia o outro? Eu estou pagando, né? Uma tática que ele usou, pronto. A turma trabalhava direto para ele. Muito bem. O Thiago fala: vamos lá, galera, valorizar a cultura nordestina e ajudar esse grande repentista. Obrigado a você, Thiago. A Penha fala, cada canção é recordação a nós que temos um passado. Opa, é verdade. Quem mais tem aqui? Ela fala também, vou tentar fazer uma doação para ver o cenário completo de paisagens. Opa, maravilha, viu, Penha? Cada vez mais a gente vai tentar melhorar, claro. Poeta, nós temos mais um pedido. Vai. Que foi da Nina, ela pediu para você cantar Menina 12 Anos. Vamos lá, né? Uma menina de 12 anos, gente, tem dois autores, tá? É de Raimundo Alves, que era do Rio Grande do Norte, e do paraibano Sebastião da Silva, né? E eu conheci de infância, e esse Sebastião, desde menino, é um moleque também, a gente. Vizinho lá no município de Quilõezinhos, antigamente Guaradeira. Ele era da Prata para a Serra do Camará e eu militava do Maneiro com o Balanço. Era igual encostadinho, vizinho do outro. Carregamos muita palha de palmeira, viu? Para cobrir casas nas periferias de Quilõezinhos, de Cujaibi. Que tempão! Pois é. Vamos lá, o poema é? Menina 12 anos. Estava lá na praça, feliz achando graça, quando ali eu avistei uma menina me olhando, com outras conversando, assim observei. Eu não imaginava que ela em mim pensava, de amor fazendo planos. E a garota que me olhava e que em mim pensava só contava 12 anos.
chegou pra mim, sorrindo, disse assim: eu estou apaixonada. Apesar de ser criança, eu tenho esperança de ainda ser a sua amada. Falei, você é linda, mas muito nova ainda, e não fica bem assim. Não sou contra a lei divina, você é uma menina muito nova para mim. Tempo foi passando, a lembrança terminando, esqueci aquela cena. Com os anos para frente, numa noite diferente, avistei uma morena. Eu não imaginei que foi a quem desprezei, a quem tanto dei castigo. Disse a uma coleguinha: diga aquela bonequinha que é pra mim falar comigo. Recebendo um recado que eu estava apaixonado e queria me falar. Ela veio aborrecida, com a voz estremecida, disse assim pra se vingar: sou aquela que sofreu, e você não me entendeu, não me quis nem sei porquê. Não vá contra a lei divina, sou ainda uma menina muito nova pra você. Sou aquela que sofreu e você não me entendeu, não me quis nem sei porquê. Não vá contra a lei divina, sou ainda uma menina muito nova pra você. Não vá contra a lei divina, sou ainda uma menina muito nova pra você, para você. Menino de 12 anos. Pois é, gente, falando de Sebastião da Silva, nós temos um bocado de curiosidade, né? Como falei pra vocês, eu conheci Sebastião e fomos conhecidos de infância, né? Agora que ele sempre enveredou para o lado da cantoria, e eu também enveredei, só que ele já encarou a coisa profissional. Ele já passou a atuar lá em Guarabira, cantando lá naquela loja, né, na frente da loja, como chamariz, menino ainda. Pequenininho, que toda a vida foi pequeno, danado, né? Viu? Ele era filho do mestre Zezinho Fogueteiro, o maior fogueteiro daquele prédio ali do pedaço ali do município de Guarabira. Mestre Zezinho, na rua de Sebastião. Pai dele, Zé Duarte, né? Digo, velho, lutador pela vida. Pois é, e uma coisa curiosa, gente, o pai de Moacir Laurentino era cantador também, chamava-se Avilino Laurentino. Nasceu a 200 metros da casa que Sebastião da Silva nasceu, parece incrível, né? Moacir criou-se sem saber que existia Sebastião da Silva, Sebastião também criou-se sem saber que existia Moacir. Você vê como é o destino, né? Então, o filho do Laurentino, do velho, do Avelino Laurentino, que o Avelino nasceu lá na região do Brejo e voltou, foi morar no sertão, no município de Pombal, que hoje é paulista, no pedaço, né? Quando o Moacir nasceu. E Sebastião tornou-se profissional, meteu a cara no mundo, teve parceiro com o LB todo, com o Cotinha, que foi o instrutor dele, João da Silveira e outros cantadores da época. E Sebastião mandou-se para o sertão, teve programa com o Gerson Carlos, com outros companheiros lá na Rádio Consumidora de Cajazeira. Depois conheceu o Moacir, né? E Moacir passou a militar no Vale do Jaguaribe, lá no Ceará.
ao lado de Antônio Nunes de França, né? E o Vanguardista, aquele mundo acolá. E quando ele descobriu um osso e arrastou para Campina Grande. Então ele passou a conhecer o Sebastião da Silva e formaram a dupla. Foi a dupla que mais vendeu o disco. Naquela época, tudo ali, eles trabalhavam pela Continental, né? A gente via aqui da frente, aqui da Continental, quantas vezes eu passei na Continental e saía um carro baú lotado de disco de Sebastião da Silva e Moacir Lamentino. Lançando pelo Brasil todo o trabalho dele, né? Pois é, gente. Foi a única dupla que aconteceu isso aí, né, rapaz? E até através deles foi que gravaram o verso, ainda eles trouxeram uma caravana de gente para gravar, danada, Expedito Sobrinho, Manuel Pereira, Zé danado, como é que é? Zé Cardoso, Antônio Nunes de França, Zé Gomes, Valdir Teles, Lúcio da Silva, enfim, era gente da danada, Cícero Nascimento, muitos cantadores, João Bandeira, Louro Branco, tudo isso foi trazido por Sebastião e Moacir para a gravadora Chantecler, que eles trabalhavam na Continental, que era anexo a Chantecler aqui na Vila do Estado. Então foi a dupla que mais fez sucesso com o disco, hein, gente? Dupla famosa também cantou de improviso até o fim da tarefa. Moacir até hoje ainda continua, Sebastião hoje não, Tiago. Sofreu um problema de ter um danado no AVC, estava em Caicó. E a gente manda um abraço para Sebastião, figura extraordinária, deixou um grande legado aí. Deixa ele, deixa, tá lá ainda, vivo, ainda, né? Firme. E a gente manda um abraço desejando saúde do nosso velho companheiro. Com certeza eu tenho que ele não volta mais esse palco, né? Porque antes disso, antes dele acontecer um problema de saúde, eu fiz uma cantoria com ele. Lá em Piloizinho, no Sindicato dos Trabalhadores, ele já se despedindo do povo dele, dizendo que talvez aquela fosse a última cantoria dele ali em Piloizinho, na terra dele, né? Pois é, nunca esqueci disso. Então, aí depois, com pouco tempo, aconteceu um problema com ele, ele já estava fugindo dos palcos, né? Pois é, mas foi a dupla que mais vendeu disco e teve mais nome em todo o nosso Brasil, né? É isso aí, Doninho, povo! Pois é, poeta, a Fátima Lima, ela fala, muito bom ouvir suas canções. Eu quero lembrar você, poeta, que você está cantando exatamente em frente à igreja de Pedra Lavrada, bem na praça. Vamos dar luz, mandou, foi? Foi. Obrigado, da luz. E a Patrícia Nascimento fala aqui, lindo esse cenário. A igreja de Pedra Lavrada. Isso, a Dalus fala, que lindo ver minha igreja de Pedra Lavrada. Obrigado, nono. O mundo tá vendo, viu Dalus? É, o mundo tá vendo, claro. A gente sempre conta com os colaboradores, né, poeta? É, quem tiver essas coisas aí pode mandar pra semana, hoje quinta-feira, deve ser uma Pedra da Boca, né? Pedra da Boca, hoje não saiu não, mas quando sair a gente tem a imagem aqui pra lançar, né? É, isso é. É, a Dalus fala, poxa, como fiquei feliz de ver esse cenário. Valeu, Dalus, obrigado a você pela colaboração, tá? A Penha fala, nossa, que paisagem, linda, até uma igreja já faz parte do cenário, parabéns. Valeu. Perla Lopes Ventura. Ô, filhota. Oi, pai. Oi, filho. Um cheiro, viu, bem pra você e pro menino. Recomendações do Luiz, tá? Ela fala, saudade de todos vocês. Eu adoro, filho. Beijo, Perlinha. Um abração, Luiz. É, a Fátima fala. A Fátima tá se recolhendo já, né, Fátima? Já vai dormir, né, filho? Amanhã é sexta-feira, né, poeta? É. Sexta-feira. Ela fala, boa noite, até a próxima. Fiquem com Deus, um abraço pra vocês. Outra, Fátima, bom descanso, viu? Tatinha, um cheiro pra tu, nega. Muito obrigado. Tá até quinta-feira, com a gente, né? A Patrícia fala, poeta, manda um alô pra meu velho Raminho. Opa! Tá no Nordeste, né? Tá no Nordeste. É. Então, um abraço ao Raminho, né? O meu primo. Grande Raminho. Pra ele, tá me lembrando, né? Tá. E é o que ainda resta, né? Se tem a lei também aqui em São Paulo. Ainda, isso. É. Muito bem, poeta. Bem, eu tenho uma coisa que eu não gosto, eu gosto de falar pra você, e você não gosta que eu fale, que é o final da live, né? Sim, rapaz, apesar de termos começado com um pouquinho de atraso,
A gente ia começar exatamente hoje bem em ponto para terminar às 10. Como tivemos o atraso, temos aqui mais um tempinho para você conversar com a turma toda, bater esse papo legal que sempre faz às quintas-feiras. Nós estamos com 1h34 já de live. Temos aí mais 6 minutinhos para a gente, para você cantar mais uma canção da turma e fechar com o filme da Bahia. Vou cantar uma canção que eu aprendi no começo da minha caminhada de cantador, né? Aprendi lá no Rio Grande do Norte. Não sei quem é o autor. Se é algum companheiro lá daquelas bandas do Rio Grande do Norte, lá do Agreste, saber quem é o autor, entre em contato com a gente que eu agradeço eternamente. Eu gosto de cantar poema sabendo quem é o autor, né? É o título Amor é Ilusão. Eu sentia por ela, nesse momento eu contei. Ela fez-se apaixonada, disse eu era dominada, desde quando te avistei. Logo rompeu-se a namora, ela disse eu vou embora e aplicou um beijo em mim. Eu dei outro beijo nela e fiquei sentindo por ela uma saudade sem fim. Depois de um mês e um dia, eu estava sem alegria quando uma carta chegou. A carta dizendo assim, nosso amor já teve fim, tudo aquilo se acabou. Eu sei que te abracei, mas os beijos que te dei foram para te enganar. Eu não quero te ver mais, sou noivo de outro rapaz com quem hei de me casar. Com uns 10 anos, aliás, eu nem me lembrava mais desse passado de dor. Uma embriagada, suja, velha, maltrajada, disse eu conheço o senhor. É o rapaz da novena, eu sou aquela pequena que trai seu coração. Que fiz, estou pagando, hoje estou acreditando que amor é ilusão. Eu sou aquela morena que traí seu coração. O que fiz, estou pagando, hoje estou acreditando que amor é ilusão. Amor é ilusão. Anônimo, é que você quer autor? Valeu. Sei que é um trabalho que eu gosto, né? Ficou sem um autor, né, poeta? É. Bem, deixa eu ler aqui os recados finais. Vamos lá. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar direitinho. Bernadette Ferre, acho que é isso. Que linda é essa igreja.
Alô, Bernardete, obrigado a você. A Patrícia Nascimento, obrigado, querido. Boa noite para vocês, até quinta-feira, se Deus quiser. Um cheiro, linda. Lourdes Silva aqui aplaudindo. Obrigado, Lourdes. Marcelo Lima Duarte manda aquele joinha pra gente, nosso Marcelo Lima. E eu acho que o Marcelo agora, ele deve ter caído uma lágrima do olho dele, porque poeta, você estava cantando sabe onde? Você estava cantando agora exatamente em cima da Lagoa dos Negros, lá na Lagoa da Bahia, como é conhecida. Aí, né? aí judia, né? É, ao fundo da Serra Velha, né? Do ladinho ali é a casa da Dona Maria Alves. Pois é. Sim, quem é de outras? O Bolando não sabe o que a gente está falando, né? Mas o Marcelo deve saber direitinho. Marcelo conhece bem. Tem muita gente. Marcelo conhece cada pedra que tem dentro dessa lagoa, viu? Lagoa dos Negros. Minha infância, todinha tomei banho. Eu lembro quando estavam arrancando pedra dentro dessa lagoa. Pois é, rapaz. Faz anos, hein? Final dos anos 50. Muito bem. A Penha fala, eu estou bem acompanhada na escuta, está meu irmão Juarez e minha irmã Bernadette e minha filha Cida. Deus abençoe todos os que estão na escuta do poeta. Obrigado a família toda, viu? Tudo de bom, tá? Chegou por aqui o Ronaldo Gomes, Ronaldo de Taboão da Serra. E alô, ele... Ronaldo, obrigado a você, meu querido. Falou aqui do quadrão perguntado, aí tem que ser na dupla, né? É, a Patrícia falou aqui, essa é a Lagoa da Bahia? Tá muito linda, é ela mesmo, viu, Patrícia? É, olha aí, Marcelo. Lagoa dos Negros. A gente jogou muita bola aí na Lagoa dos Negros. Na Lagoa, né, Marcelo? É. Muito bem. Então, esses são os recados, poeta. Eu, de minha parte, agradeço a toda a turma que participou, convidando para a gente se encontrar novamente na próxima quinta-feira. A gente vai tentar, né, se o som não der nenhum problema, começar 8h30 em ponto. É, dando uma voltinha lá para a Lagoa dos Negros. Ah. A Lagoa dos Negros tem muita marca de Toninho Laurentino, né? Toninho estava no forró dele, era uma farra danada. Morava do ladinho ali, né? É. Senhor Antônio Alves, Dona Conceição, que era a esposa dele, do senhor Antônio, que era o pai da galera ali todinha, Antônio Meira, chamava Antônio Luna. Luísa de Bastião Moreira ali encostadinho do outro lado ali. Eita, tem aqui que ninguém volta mais, né, rapaz? É, poeta, é isso aí, viu? Então, gente, um grande abraço a vocês. Até quinta-feira o poeta fecha aí com o Coqueiro da Bahia. Valeu, poeta Marinho. Vamos lá, obrigado a todos. Um abraço. Aí, eu tô obrigado. Pô, bom que acompanhou até agora. Muito obrigado, gente. Teve um bocado de transtorno aqui. Mas depois a gente vai, gente. A minha viola tá me dando castigo, eu confesso a vocês. Mas o problema nem é meu, nem é da viola. Sabe o que é? Minha escolha. Eu tô conseguindo mais afinar. E a gente se batendo. E mais por causa dessa danada dessa pandemia, a loja que tem esse tipo de enculhamento, de material, não abriram, né, rapaz? A gente tem que se aguentando por aqui mesmo. Obrigado a vocês, hein, por mais um projeto tributo aos nossos mestres. Fica aqui um convite para vocês até quinta-feira. Quinta-feira a partir de 8h30 à noite, 20h30. Aguardando vocês, tá? Também uma hora dessa a gente tá acertando o horário certo. Mais um quadro da viola nordestina, demonstrando a disciplina das coisas feitas outrora, onde o presente empolga na cantoria. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu amo, quer ir, mas eu embora. Quer ir, mas eu amo, quer ir, mas eu moro.
Eu agradeço nossos espectadores, centenas de cantadores que cantam aí agora. Também curtiram dessa nossa cantoria, coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, embora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, embora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, embora. Quer ir mais eu, vamos. Quer ir mais eu, vamos. Obrigado, gente. Até quinta-feira, a partir de 20 horas e 30 minutos. Obrigado a eu, meu irmão, Mano Medeiros, obrigado, meu querido. E vocês que nos acompanharam até agora, todos descansem. Tenham um bom descanso, um bom sono, bons sonhos. E amanhã é outro dia. E aguardo vocês na próxima quinta-feira, a partir das 20 horas e 30 minutos. O nosso projeto... tributo aos nossos mestres.